faz então, já que você... Olha lá o Bruno. Dá um olho pra ele. Bruno assustador. Tô dando um olho pra ele. Bruno vampiro. Tô vampirão. Cadê você, Ananaís? Tô dando um olho pro meu bichinho. Você tá dando comida pro bichinho? Né? Cadê essa Ananaís? Vem, come. Nossa, a Ananaís já tá alimentando os animais. Eu gosto de alimentar. Muito bem. Bem, Ananaís. Ia demorar uma eternidade pra eu destruir aquele. Fala pessoas, aqui é Eliseu Rodrigo falando. Vou estar jogando Pet Simulator praticamente pela minha primeira vez na vida. Eu não sei como funcionam os controles. Estou aqui sob a coordenação do Bruno Rodrigo e, claro, com a companhia maravilhosa da Ana Laís. Tá aprendendo como é que faz as mecânicas básicas do jogo. Então o objetivo é você pegar as moedas mesmo? Isso aqui não é moeda, é comida de cachorro. Pegar as moedas mesmo, você só vai que tem aqui. E como é que pega? Só apertando a moeda? É pra dar pro bichinho. Os bichos, eles vão pegar a moeda pra ti. Interessante. E ele tá dando moeda pra mim. Se você segurar na moeda e soltar, ele vai tudo. Isso come. É... E com certeza tem algum momento que isso se torna automático. Não. Alguém me ajuda aqui, esse bichinho tá demorando muito pra comer. Nossa, você só tá com um. Ah, você começou agora o jogo, né? Tadinha. Como é que faz pra ganhar um monte de bichinho? Ela tá com... Tem que abrir os ovos ali. Ela tá com 82 pontos só, começando agora. Nossa, eu tenho ponto pra caramba. Já... Eu tô me sentindo um personagem de Sekai que cai no mundo já com poder máximo. Aí, ó. Olha o tanto de pet. Eu não tenho tanto pet, mas eles são bem fortinhos. Como é que sabe o nível de força deles? É pela cor? É o número. O número é a força deles. Bom, já tá bem pré-selecionado o meu aqui. Aparentemente já foi tudo entregue de bandeja pra mim. Filhinho, o meu jogo tá muito de boa, porque foi entregue de bandeja. Bruno, cadê você? Cadê você? Ah, você aí. Bruno. Ah, tem uns carinha te chavecando aí, né? Vamos chegar junto com esse camarada aqui, que é o oi. História assim, oi. Tô pulando sua cabeça. Vai, filhinha, liga o... Pega umas moedas aí pra você... Eu tô pegando. Êêêê, obrigado. Agora vou comer esse aqui. Boninho, vem cá. Como é que eu tô falando com o cara aqui? O Bruno tá dando uns toques pro cara pra ver se o cara sabe jogar mesmo. Ó, o esquema é o seguinte, malandrão. Chega junto aí que tá ligado, ó. O meu poder é de atravessar tá, pessoas. Eu conheci. Vou te ajudar. Né? Confia. Que é isso? Filhinha, você tem que. Você tá cuidando só de um bichinho, filhinha? Sim. Você deu uma casa fechada. Pra que serve essa casa fechada, será? Não dá pra entrar mesmo? Você tá querendo passear pelo mapa? Tem uns presentes aqui. Não, eu quero conhecer. Olha. Nossa, eu peguei uma caixa de presente. Eu tô rica. Vamos pegar essas caixas de presente, então. Parece que são mais importantes. Olha, pai, o cara tá me dando um pet mais fraco que eu estou usando. Dá pra Ana Laís, ela não tem nenhum. Falando em dar pra dar esses pet monte que eu tenho aqui? Eu tenho um monte aqui, eu não tô usando nenhum. Posso dar pra ela? Pode, é só pedir trade pra ela. Como é que faço? Eu clico nela? Vamos lá. Eu só tu vim aqui. Maxi. Aí tu vem aqui. Cadê a Ana? Aqui, ó. Aninha BR. Aí ela tem que aceitar o trade. Aí eu dou ok e eu transfiro, né? É. Só não transfiro os pets que você tá usando. Que é... Que é os últimos. Que é desse aqui pra baixo. Que você não tá usando. Então daí eu posso dar o de 40, né? Tamanho 1 de 40. Você pode dar esses daqui também. Um de 120. Tuf. Acho que eu tava usando isso aí. Não, esse pet já apertou nele. Oh. Só avisou. Tá, filhinha, eu vou te dar 3 bichinhos, tá bom? Uhum. Será que foi? Ah, tem que aperta o verdinho aí. Peraí, tá chegando. Aí, você ganhou um monte de bichinho. Olha lá, agora você pode comer. Olha lá, que legal. Sobe em cima das moedinhas ali, ó. Agora vai nas moedinhas lá pegar as moedinhas pra você. Agora os bichinhos vão te ajudar. Vai lá nas moedinhas. Os bichinhos. Não, naquelas moedinhas lá que você tá pegando.
Mas aí você não vai pegar o dinheiro que tá lá. Aí. Ali atrás de você, não é isso? Aonde? Ali, ó. Vira pra lá. Aqui, ó. Essas torrezinhas assim, ó. Ali onde? Ali, ó. Tá vendo um monte de moeda ali? Tô. Então, vai lá. Uau, não tá vendo aí, ó. Aí, ó. Vai lá pra ajudar o seu bichinho a comer tudo. Aí, ó. Essa aqui? É. Com moeda. Cadê você? Eu tô nem te achando. Vamos lá. Meu cara, ele vai perguntar se quer ajuda. Com certeza vai dar uns pets pra ti. Ele deve ter pet demais, não tem o que fazer com esse monte de pet. Ele tá distribuindo pet pelo Brasil. Não, ele tá ajudando os mais iniciantes que começou agora. E aí, Izuna, você é o boladão que tá dando uma força pra galera aí? Fica. Então libera um pet místico pra mim aí e tamo junto. Eu comecei agora a jogar, eu tô pegando esses petzinhos aqui que só pega 2k só por vez. Isso aqui chega o nível que você começa a pegar de milhão, né? Uhum. É, porque eu tô vendo que só que eu tenho 7 milhão. Eu tô pegando muito. É bom você já sair dessa ilha, pai, que você já não é pra, já não é essa ilha que você deveria estar. Não, eu vou ficar com o pai. Você tem que ir lá na frentão. Eu quero com o pai. Então. É só juntar dinheiro, Nalaís. Falta quanto pra você conseguir a próxima ilha? Não sei. Tu tem que pegar o dinheiro ali, Nalaís, senão você não vai conseguir. Eu já peguei alguns. Tem que pegar mais. Tudo. Vai clicando aí. Não, olha ali, pai. Tão dinheiro que tá ali acumulado. Vai travar o celular dela. Já tá travando. Ai, meu Deus. Nalaís Simulator. Nossa, o jogo tá meio tenso hoje. Era pra ser um jogo muito tranquilo. Tá todo mundo numa atenção só. Olha esses presentinhos aqui, vou pegar tudo. Parabéns. Já pegou dinheiro lá, não? Algum. Tem que pegar tudo. Tô pegando. O dinheiro tá lá no chão, né? Você pegou? Flutuando. Aquele brilhoso. Tô brilhoso. O diamante? Não, olha pra trás, vê se tu pegou. Ó, um baúzão aí. Vamos pegar esse baúzão aqui, ó. Esse aqui? Não, é esse dinheiro ali, não. Você não tá vendo dinheiro ali flutuando? Branquinho. Ali, ó. Tá vendo aquelas moedinhas pulando lá na frente, lá, ó? Uhum. Olha lá. Será que tem que diminuir o gráfico pra ela? Tá meio pesado. Olha lá. Tudo isso aqui, ó, tá vendo? Vem andando por cima, ele vai recolhendo. Olha lá, isso. Olha, só recolher. Olha lá, você já tá com um pet no máximo. E ele ainda tá com o coelho ainda. Mas evolui? Não. Você desequipou tudo. Não foi mal. Equipar. Achei que eles evoluíam de nível, os petzinhos, pra ficar mais forte, mais power. Tem que só comprar outro mesmo. Não, dá pra evoluir, mas tipo, tem que conseguir outras áreas. Aí vai ter uns bagulho de upgrade, pá. É porque tem max aqui, se tem max eu achei que é de evolução. Max ali no pet é porque você tá com o máximo de pets equipado. Opa, é, só pode 4 por vez, então, entendi. Nossa, que bonito. Você já tá em outra ilha, já, né? É, já é a última área desse mundo. Como é que faz? Atravessa o portal e vai sair das áreas? Essa é a área VIP. Eu quero entrar. A parte não abre, pai. É só seguir reto ali. Pega esse baú, hein? Vamos pegar o baú. Segura no baú. Meu Deus, pai, é só dar uma segurada assim de leve. Não precisa segurar por muito tempo, meu Deus, não exagero. Come tudo! Agora é só seguir reto ali. Você vai ficar nas outras ilhas. Você deve estar na ilha de gelo, acho. Ô pai, cadê vocês? Eu tô correndo aqui pra frente. E cadê vocês? Vem pra frente também, ó. Muita coisa. Aonde a frente?
Pra frente. Onde tá pra trás, vai pra frente. Olha, você olha pra trás. Aí você vai pra frente. Ah, essa é a barreira que eu não tô falando, tem que ter 10 mil, né? Isso explica muita coisa. Por isso você tem que trabalhar. Filho, eu vou te dar mais pets. Você vê que você tá com o número máximo de pets. Desequipar aquele de 1. Deixa eu ver, eu tenho de 43k pra ela, se ela quiser. Daí desequipa esse de 1 aqui, põe um mais forte. Opa, tem alguém fazendo aqui. Isso. Tá me pedindo Ah dinheiro? tá, é o seu boost que deve ter acabado. Deixa eu ver aqui. Acho que é o seu boost que deve ter acabado. Como não sei o que é boost, não vou ficar nem preocupado. Meu boost ainda falta 10 minutos. Nossa, eu consegui 1 bilhão aqui. Nossa, pai, eu já consegui 1 bilhão, pai. Esquisito, por que ela não recolhe as moedas automaticamente? Meu recorde. Porque você fica perto das moedas. Ela não. Ela fica longe, fica andando pelo mapa. Tá Que quero. quase, filho. Já tá com 6 mil. Você precisa só de mais 4 mil moedinhas. Aí você já consegue as suas moedas. Consegue. Mais 4 mil moedinhas você já consegue Nossa, eu acho que eu passar tô com o isso aí. gráfico no máximo. Olha isso aqui. Nossa, o celular é mais top que de todo mundo aqui, né? Olha lá na Laís ali. Olha que bonito que é. Deixa eu ver, acho que não. Era É, tá você, no gráfico no papai. máximo, Eu na tô atrás verdade. de você. Opa, eu tô pegando Isso, tem que pegar todas essas daí, ó. Esse diamantinho pra pegar. Clique em cima dele. diamante, ele serve para o upgrade do personagem ou também para evoluir os pets, tipo dar fuse ou deixar eles. Eu tô com 4 mil diamantes. A única coisa que não vale a pena é deixar eles dourados, porque tem ovo de pegar pet dourado. Quando então, descobrir o dourado, acho que é mais forte. Está falando igual bonequinha agora? Eu gosto de pegar moeda. Não, pega todas as moedas. Continue pegando. Não pare de pegar. Mas está quase com 10 mil. Vamos atravessar essa ilha aí. Assim que você pegar todas as moedas. Eu vou ficar aqui abrindo um baúzão aqui pra mim conseguir desbloquear as coisas. Olha lá, o Bruno tá com a ganância. Tá ganancioso, Bruno. Ah, mas de mim? Dá um espacinho aí, tá apertado. Saindo aí, Ana Laís. Volta pra baixo. O que você tá fazendo aqui em cima? Tu conhece? Eu quero ver ali em cima. Esses seus bichinhos aí. Eu vou te dar mais um bichinho. Tá bom. Como é que eu faço pra dar mais um bichinho? Eu já esqueci. Não tem uns caras aqui farmando. Me atrapalha. Estrapalha. Aperta aí. Ai, meu Deus. Que besteira. Não! Ele tá conseguindo dar beijinho pra mim. Eita, deixa eu ver aqui, cara. Tô escrevendo texto aqui. Ele quer dar mais Aqui, ó, beijinho. troquinha aqui, né? Uhum. Vamos lá, Ana Laís. Ana Laís. Ana Laís. Eu vou te dar um bichinho bem forte. Não, acho que não. Tá de brincadeira? Então que eu tô usando mesmo, eu vou comprar outro. Tem bastante dinheiro aqui. Bom, então legal, hein? Aceitei. E chegou! Pronto, agora tira aquele esse mais fraquinho que você tem. Vai lá no seu bichinho, aperta no bichinho. Esse aqui você tira. E põe esse aqui no lugar. Ele gosta do coelhinho. Mas o coelhinho tá cansado, ele tem que descansar. Tá bom. Pronto, agora você pode trabalhar. Daqui a pouco eu tenho coelho. Ai, por que eu fiz aqui? Ah, vai no baú ali, pai. Nossa, você Esse jogou baú mais. tem recompensas aí no baú. Opa!
Quem tem esse portão? De tempos em tempos ele vai liberando a recompensa? Cada 5 horas. É, né? E aqui são os pets que eu posso comprar. Que você ganhou até agora. É tipo uma ideia aqui de Pokémon, tipo, mostra os pets que você conseguiu. Bruno. Você bugou, tá. Filho, sai de dentro da cadeia, filho. Isso é um local secreto. Aqui são os ovos que você vai comprando pra poder fazer, abrir. Ah, é baratinho os ovos até, eu tenho dinheiro pra comprar ovo. Mas que abre isso? Ah, tem que ter, acho que 100 mil diamantes. Tá bom. E aqui, porcentagem, aqui é a evolução dos personagens. Tô vendo. Deixa eu ver aqui, se mete um diamante e evoluir. Nossa, não faz isso, peraí. Não vale a pena. Mas. Olha lá, o Bruno nunca deixou eu gastar meu diamante. Deixa eu gastar, Bruno. E aqui, pra comprar um ovinho, vou comprar um ovo de ouro aqui, ó. Olha lá, ó. São só 3 mil milhões de reais. 3 milhões de moedas. Tem que comprar lá de cima. Andar de cima. Olha lá, o Bruno falou que eu não tenho condição de comprar aqui no pote. Andar de cima é mais caro. Mas é mais chique os pets, né? É mais forte. Então. Mas para de gastar aí, você tem que, você não tem dinheiro nem pra sair desse mundo. Eu tô vendo qual é o preço. Não tem dinheiro nem pra sair do mundo, você já quer gastar. Deixa eu ver, eu vou pegar um pet nervoso aqui. Ó, tem uns lacrados aqui, o perigoso. Não, é os que você não desbloqueou ainda. Esse aqui, ó. Ele já vai me mostrando quem vem lá em cima, ó. 42%. Ah, já tô ficando cansada. Mas quem tá trabalhando nos petzinhos? Jogo de trabalho é duro, né, filho? Tem que trabalhar todo dia. É bom comprar aquele ali, que daí já é o último, né? Atrás desse aqui, ó. Esse aqui? É, esse daí. Tum, tum. 3, 2, 1. Um pinguim. Vamos ver, ele tá... Olha, ele é muito forte, hein? Opa, equipado, pinguim power. Era o que eu dei um pra Ana, que tava faltando... Deixa eu ver, você tá com 4 mil, dá pra abrir mais um? Nossa, o Bruno vai gastar todo o meu dinheiro. Outro pinguim. Deixa eu ver se já veio equipado aqui. Não. Pronto, bom, agora tem dois pinguins fortes. Ah, Ana, se quiser... Jogar. Forte. Eu tô com enxaca. É? Eu tô foi vencida pelo Pet Simulator. Na live viciada em Brookhaven, agora foi vencida pelo Pet Simulator. Se chama jogo de farm, filho. Você não viu aí no Mining Simulator? Cavando bloco. Infinitos blocos para você cavar. Olha lá na Laís ali, ó. Ela deu um bugzinho e logo vai desaparecer. Tchau, Ana Laís! Tchau, Ana Laís! Agora nós vê Ilox. Não, não desaparece, não demora pra sumiu. Foi embora. Demora, pô. Mas você tá vendo Ilox? Não, eu vou assistir música de anime. Assistir música de anime. Ela tá assistindo. Música de anime. Por que aparece o bonequinho? Bom, vamos adiante então. Vamos ver que eu já tô aqui. Vamos pra próxima fase. Uhum. Pelo menos vale a pena. Já que eu já cheguei até aqui. Eu não tô vendo a MV. Nossa, não, você me quebra. Música de anime top 10. O Dalin Day Friends aí, pô.
E é isso aí, se você chegou até o final desse vídeo, muito obrigado, não esqueça de se inscrever, deixa o seu like aí, compartilha se puder, compartilha em suas redes sociais, em seu grupo do WhatsApp, me ajude a crescer, ajude a nos desenvolver nesse trabalho, sua participação é fundamental. Muito obrigado, até aqui, acho que já cheguei no meu limite do mapa, daqui para frente eu não consigo, vou ter que farmar bastante para poder melhorar e crescer esses petzinhos aqui. É isso aí, um abraço.